Vai, Ribeirinho! Joaquim, não vale mais, não vale mais, não vale mais!
Chuta pra esquerda. Golo. Ah! Thank you.
Vai, equipa, nível, equipa. Vai, Gui. Nossa, vai, obrigado. E olha para aqui, olha para aqui, olha para aqui, olha para aqui, olha para aqui. João, faltam só mais dois. Lá para dentro. Olha, João, olha a Quaresma. Dá-lhe trivela. Já lá mora. Vai pra baliza aí!
Venha bola! Esses dois! Yeah,
Vai, vai, Gabriel. Deixa que vinha. Vai, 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 vai.
Aquilo não é um buraco, é uma carateira, cara lá. Yeah.
Não, estamos a falar do Bruno Alves. Ah, sim. Tanto que eles disseram que este foi o primeiro clube já. Botinha! Botinha! A contar. Vai, Gonçalo! A contar. Thank you.
sai. Eu contei os escalões e o Diogo fica hoje aqui neste momento.
Só que havia aquela polêmica que muitas cheiras. Queria falar. E a equipa dos Mascarenhas, esta. É mais difícil quando nós temos que falar. Porque...